Rede Band News FM. Sintonize em São Paulo. Band News FM. Em 20 minutos, tudo pode mudar. Agora são 5 horas e 27 minutos. Band News em alta frequência continua sendo apresentado dos nossos estúdios em São Paulo e também dos nossos estúdios que são montados fora da Band News FM. São montados no Brasil Game Show, um grande evento. Quem está por lá conosco é o André Coutinho, também a Bárbara Gância, também a Mayara Bachanello. André Coutinho. Ah, Bárbara Gância, apareceu a Margarida? Eu tô aqui me divertindo, ah, parece um pinto na chuva, viu? Entendi, imagino. Eu tô aqui com o Pedro Gabriel, ele tá aqui, a gente vai jogar agora um jogo que parece um GTA dos anos 1700, viu? Nossa. Tem um pirata aqui, que ele acaba com a cabeça de todo mundo, ele arranca fora a cabeça das pessoas, e o Pedro vai me ensinar a jogar. Pedro, você joga esse jogo há quanto tempo? Eu já zerei o 2 e o 3, o Assassin's Creed 2 e 3. E agora você vai jogar o 4, é isso? Uhum. E começou aonde? Começou nas cruzadas, como é que é o negócio? Começou nas cruzadas e depois foi pro Renascentismo, depois pra Revolução Americana e agora a Era de Ouro da Pirataria. E o cara continua arrancando a cabeça do pessoal, viu, Cássia Godoy? É um festival, uma coisa maravilhosa. E eu espero que ensine realmente as crianças valores. Não é? Não é? É amor, fraternidade, não é? Decência. É uma espécie de GTA do século 17, 16, não sei, uma coisa assim. Ele tá vestido de cruzada, então não dá pra dizer. Mas parece que é do Caribe esse jogo, viu, Cássia Godoy? Interessante. É muito interessante, realmente interessante saber o que eu tô fazendo aqui, Cássia Godoy. Muito bom, você tá recebendo salário pra se divertir. Quando eu crescer, eu vou ter um emprego desses. Pra variar, né? Não é? Bárbara então, Gância tá. Continua com a gente, André Coutinho também, a Mayara Bachanello, a gente volta já, agora são 5. E o Pedro Gabriel matou um cara aqui. Ixi. Um beijo. Até daqui a pouco, Bárbara Gância.